E aí galera, aqui quem fala é o William do canal Rei das Máquinas. E o vídeo de hoje é um vídeo bem legal, cara, que eu notei uma diferença bem grande para a K33 e a K32, né, que está aqui na minha mão. Essa máquina realmente cortou muito melhor do que a 33, eu fiquei espantado, tá? Fiz a regulagem de zero gap nela e ela cortou muito. E nesse vídeo, nesse review completinho, eu vou passar tudo para vocês. Pessoal, lembrando que esse vídeo é um oferecimento do nosso parceiro do canal, Betão da Zohan. Vai ficar um link na descrição para vocês, tá? Um link de WhatsApp, vocês vão lá, tire todas as dúvidas de vocês, converse com ele, pede aquele descontinho que ele vai dar para vocês também. Pode ficar tranquilo. E galera, também é muito importante fortalecer. Não esquece de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho da notificação, deixar aquele joinha também se vocês gostaram do vídeo e também comentário de máquinas para a gente trazer aqui para o nosso canal, né? Tô sempre tentando atender todos os pedidos aí de vocês. É claro que tem muito modelo, mas sempre na medida do possível eu estou pedindo para os nossos fornecedores, né, nossos parceiros do canais aqui, e eles estão mandando aqui para a gente também. Então sem enrolação, vamos conferir o review completo da Kemei K32. Então pessoal, vamos começar o nosso review da I32 da Kemei, tá? Sempre confundi, eu acho que eu falei até na introdução K32, porque realmente é muito parecida com a K33. É K32, desculpa, de acabamento. Mas é uma máquina que eu gostei muito, tá, cara? Ela realmente, na minha opinião, ela, eu não sei se a minha lâmina veio melhor, porque ela é praticamente a K32S, né? Só que uma versão sem display e com um LED aqui no botão, mas ela cortou muito melhor do que a K32S, tá? Essa máquina aqui é a I32. E eu acho que realmente foi realmente o ajuste de lâmina, veio com a lâmina um pouco mais afiada de fábrica, né? Mas vamos começar aqui começar a falar sobre a bateria, pessoal. Bateria de 2000 mAh, enorme, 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 tá muito grande. Vou até dar uma colada aqui na caixa, porque realmente ela não veio a pedir bateria conforme o uso, tá? Ela tá marcando que é 3 horas de uso, mas com certeza eu usei bem mais, tá, pessoal? Eu usei no mínimo umas 4 horas direta com a lâmina bem lubrificada, tá? Bateria então de 2000 mAh, 3 horas de carga para 3 horas de uso contínuo. Mas como eu falei para vocês, eu utilizei bem mais, tá? Bem mais mesmo. Ela ficou quase 2 semanas aí, utilizando ela quase todo dia e ela não pediu bateria, tá? Então a bateria enorme da I32. Agora vamos falar da lâmina, tá? Uma lâmina muito boa, desenho T-Wide, né? Lembra um pouquinho o desenho da Detalhe, né? Só que ela é um pouquinho mais curvada nas laterais, tá, pessoal? Aqui, ó. Então ela é um pouquinho melhor para contorno de orelha. Ela é até bem abertinha, ela entra bastante cabelo e para raspar ela é muito boa. No final vai ter um vídeo na prática e vocês vão poder... Eu não entendi o que ele falou. No final vai ter um vídeo na prática e vocês vão poder conferir, tá? Realmente ela raspa bem, marca bem. Cara, essa máquina me surpreendeu muito, que eu não esperava muito, que eu não curti muito a K32S, né? Eu achei a máquina regular. E essa máquina aqui, ela já ficou num quesito de máquina boa mesmo, tá? Fiquei realmente impressionado com essa máquina aqui. Então, a lâmina boa, galera, uma lâmina fina, tá? Muito boa para trabalho. E tem os dentes bem curtinhos, ela é precisa, tá? Na hora de fazer o acabamento ali, ela tem uma precisão bem interessante. Chave de ligar e desligar. Ela é uma chave bem bonita, muito bem posicionada. E tem esse LEDzinho aqui em volta que realmente deixa todo o charme na máquina, né? Realmente uma chave bem precisa. Bateu, ela vem a ligar sem problema algum, tá? Muito bem posicionada. E eu achei muito bem acabada também, pessoal. Já vamos aproveitar para falar sobre o LED indicador, né? Que é um LED indicador para funcionamento na cor branca. Quando bota para carregar, ele fica na cor vermelha, tá? Então esse aqui é um LED indicador para carregamento e também para funcionamento. Pegada da máquina, pessoal, uma pegada praticamente igual a da Skeleton, né? Praticamente igual. Pegada aqui, realmente quem trabalha com máquinas redondas não vai ter muita dificuldade, não. É, no começo, vocês estão acostumados com máquinas quadradas, pode ser que estranhe um pouquinho esse balanço aqui, né? Que ela não é uma pegada tão firme, né? Mas depois, realmente, a gente acaba só no trabalhar de um lado para o outro aqui, realmente ela melhora bastante no trabalho conforme a gente se acostuma com a máquina, né? Então ela tem essa parte aqui frisada na parte inferior de metal, tá, pessoal? Então ela tem uma pegada firme, tá? Realmente ela tem um grip legal na mão. E com certeza vocês vão vir se habituar para trabalhar com essa máquina, mesmo estando acostumado com máquinas quadradas, tá?
Carregador, ela não vem potência, tá? Realmente vem só esse cabo, um lado USB para você estar utilizando uma potência de smartphone, e o outro lado aquele padrão QMEI bem tradicional, tá, pessoal? Aquele que a gente está acostumado, um lado redondo, o outro lado quadradinho aqui. E ele tem um comprimento de 1 metro mais ou menos, tá? Um comprimento de 1 metro aproximadamente. E se por um acaso vocês tiverem a base da K32S, né, ou K33, que é uma base de carregamento, ela vai vir a carregar também, tá, pessoal? É só largar na base, que a máquina realmente vai começar a acender o LEDzinho ali, né? Tem que ficar na posição bem certinha, porque essa base eu fiz uma adaptação para Skeleton, então o pino sobe um pouquinho mais, né? Mas se tivesse com o pino original da K33, ela ia carregar sem problema algum, tá? Baixa um pouquinho! E sobre o design da máquina, eu achei ela muito linda, tá? Muito linda. Achei realmente um prateado bem legal. Aqui é plástico, tá, pessoal? Mas realmente parece metal, tá? Olha, eu vou chegar bem pertinho para vocês, parece metal e tem um acabamento bem premium. Esse LED indicador para funcionamento e para carregamento dá um charme todo especial na máquina, né? Ela tem um bip também quando liga, tá, pessoal? Ela dá aquele bip um pouquinho chato, depois realmente vocês acabam se acostumando. Na parte inferior tem aquela alcinha para vocês pendurarem a máquina, se for necessário também, né? Vocês quiserem deixar penduradinha aí. E tem todo um acabamento na parte inferior também. Eu achei a máquina muito bonita, tá? Realmente a bancada fica bem legal. Então vamos falar um pouquinho sobre o ângulo da lâmina, que é muito importante também para trabalho, né? Ela não tem um ângulo muito fechado nessa posição aqui, né, pessoal? Então vocês vão trabalhar e não vai dar para ver a pontinha da lâmina, realmente dificulta um pouquinho no fazer acabamento, né? Então ela tem aquele ângulo bem aberto, dá para trabalhar tranquilamente e ver sempre a pontinha da lâmina, tá? Então um ângulo bom para trabalho, sim. É um ângulo, acho que é igual o da Skeleton, tá? Realmente um ângulo de posicionamento de lâmina bem parecido com a Skeleton da Babyliss, tá? Então realmente dá para trabalhar tranquilamente com essa máquina em acabamento, em raspagens, que ela tem um ângulo bem legal de lâmina. Vamos pesar a nossa máquina, que é uma máquina leve, tá, pessoal? Uma máquina acho que não vai chegar a 200 gramas, vamos lá. Máquina com 188 gramas, para vocês terem noção, a Skeleton tem 238, tá? Então a máquina com aproximadamente 40 gramas a menos. Então uma máquina bem confortável para trabalho, sim, tá? 40 a 50 gramas a menos, né? Uma máquina bem confortável para trabalho. Ela mescla entre metal, né? Que é a parte de alumínio aqui embaixo. Ela sai por baixo, essa parte de alumínio, né? E plástico aqui também, né? Metal, metal e algumas partes de plástico. Então é uma máquina bem confortável e leve para trabalho. Então, galera, a máquina pronta, né? Vamos ver o que ela vai dar de RPM aqui. Vamos lá. Máquina já totalmente lubrificada, tá? Deixei ela brunir um pouquinho, tá? Lá no unboxing, você lembra que eu deixei um pouquinho mais. Aqui eu deixei mais ou menos uns 5 minutos. Talvez não dê o mesmo RPM lá do unboxing, tá? Então vamos lá. Então, galera, já é o suficiente, máquina com 5.673,76. Vamos arredondar aqui para 5.700 para ficar um pouquinho mais fácil a gente conversar. Assim, galera, eu acho que ela deu um pouquinho mais no unbox, tá? Porque eu deixei bruninho um pouquinho mais, mas é uma potência muito boa, tá? É uma potência que dá para trabalhar tranquilamente e vai raspar, como vocês vão ver no vídeo, vai marcar muito bem. E como eu falei para você, ela teve uma melhora significativa da K32S, tá? Não sei se foi a lâmina de aço carbono, mas essa máquina aqui corta bem melhor. Então, galera, agora vamos falar sobre ponto negativo da máquina. Só quero deixar um recadinho rápido para vocês. Para quem tem dúvida de como regular essa máquina, lá no vídeo de unboxing eu ensinei, tá? Aqui é 2 parafusinhos Allen que tem ali em cima, um pouquinho chatinho de regular. Mas lá no unboxing, no vídeo de unboxing, já tem esse vídeo explicando para vocês, tá? Como faz a regulagem de lâmina, né? Da I32 aqui. Mas agora vamos falar sobre o ponto negativo da máquina, tá? Na minha opinião, ela é tão boa, tá? Essa máquina, realmente a lâmina dela é tão boa, a regulagem tão legal, que eu acho que faltou potência, tá, pessoal? Poderia ter uns 6.300, 6.200, até uns 6.500 nessa máquina, que ela ia ficar fantástica, tá? Porque realmente esse conjunto de lâmina, com essa regulagem de zero gap que eu consegui dar na máquina, cara, ela ficou muito boa, tá? Ela marca muito, bem precisa, e ela raspa muito bem também, mesmo com esse 5.700 RPM que ela deu aqui nessa passada, né? E também um outro ponto que eu quero deixar frisado para vocês, que é claro que é uma observação minha, não que todo mundo vai achar. Eu acho esse bip um pouquinho chato, tá? Sempre que liga, dá esse apitinho. Não precisava disso, eu acho que ela já tem um LED indicador aqui em cima, né? Eu acho que esse bip é um pouquinho chato, mas é óbvio que depois de algum tempo a gente acaba se acostumando e acaba nem ligando com ele também, nem se incomodando com esse barulho.
Mas considerações finais, galera, realmente é uma máquina muito, muito boa, tá? Fiquei surpreendido, que eu achei que ia ser mais do mesmo, ia ser bem parecida com a K32. E, cara, essa máquina realmente teve uma melhora muito boa, muito significativa para K32S, tá? Essa é a minha opinião. Eu lembro que a regulagem de zero gap ficou bem parecida das duas máquinas, tá? Essa aqui deixou um zero gap bem nervoso, bem afiadinho, bem no finalzinho ali, e não machuca o cliente não, tá? No máximo um choquezinho na nuca, mas não chega a machucar o cliente não, tá, galera? Então, sem sombra de dúvida, aconselho a compra da máquina, sim, um excelente equipamento para ter na bancada de vocês. Pessoal, em seguida, nosso editor vai deixar para vocês aí o teste na prática, tá? E lá no finalzinho do vídeo vai ter também o ranking de RPM de máquinas de acabamento, tá? Lá no final do vídeo ele deixa uma foto para vocês com o ranking de máquinas de acabamento com potência maiores, né, que passaram aqui pelo nosso canal. Pelo nosso canal, né? Pelo menos as top 10 ele deixa aí para vocês. Pessoal, vou ficando por aqui. Espero realmente que vocês tenham gostado do vídeo, né? Não esquece de se inscrever no nosso canal, que é muito importante. Deixar aquele joinha se vocês gostaram. Comentários e sugestões de novos conteúdos para o nosso canal, né? E também ative o sininho para estar recebendo todos os vídeos. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.